Fala galera, beleza? Tudo bem com vocês? Para quem não me conhece, meu nome é Rafael, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E se você ainda não é inscrito, tá esperando o quê, rapaz? Já se inscreve aí, deixa seu like, é muito importante para mim. Compartilhe nosso vídeo, todo mundo que você conhece, nas suas redes sociais, né galera? Mais uma vez, sejam bem-vindos, tá? Hoje estamos aqui no centro de Gramado, né? Mais uma vez a vocês, mais uma vez para vocês, eu vou mostrar dois hotéis, tá? Que ficam... cheiro da lenha aqui que passou agora. Deve ser dos hotéis aí também, né? Vou mostrar pra vocês dois hotéis. Pessoal, vou dizer uma coisa a vocês. O que eu mais gosto aqui dentro, aqui no centro também, é quando tá esse tempozinho frio aqui. Agora tá, eu acho que... deixa eu ver quantos graus tá aqui. Tá... cheirinho de fumaça. É como se fosse fumaça mesmo, né? Mas é o cheirinho da... acho que tá 14 graus, parece. E eu gosto de sentir esse cheirinho da lenha. Que fica ao redor, né? Dos hotéis, dos apartamentos aqui que estão usando a lareira, né? E esse cheirinho de fumaça aqui é bem bacana. Me lembra muito as viagens que eu fiz pra cá. Eu gostava disso aqui pra caramba. E sentia esse clima aqui, né? E me fazia falta pra caramba quando eu voltava pra casa. Era isso que eu ficava doido aqui, no centro. Quer economizar em sua viagem a Gramado e Canela? Pelo site Laçador de Ofertas, você economiza bastante e ainda ganha 5% de cashback em qualquer compra no site, com o cupom RAFAELRCG. Pessoal, hoje vou mostrar pra vocês mais dois hotéis que ficam no centro de Gramado, tá? Então eu tô aqui agora na Avenida Borges de Medeiros, com a Rua João Petri, tá aqui, ó, Borges de Medeiros e Rua João Petri, tá? E... aqui, direitinho. Já mostrei a vocês também que aqui tem o Glamour da Serra, né? E lá atrás tem o Serra Azul, que fica ali atrás, né? Mais ou menos, né? E aqui nessa lateral, que também na Rua João Petri, que é essa daqui que a gente tá agora, essa daqui que vocês estão vendo aí agora, tá? Tem o Prodigy Gramado, hotel muito bom aqui em Gramado também, tá? Muito bom. Vamos subir aqui com ele. Aqui no ladinho dele, ó, tem essa Cria Amigos aqui. Vocês já devem conhecer, né? A Cria Amigos, ó. Tá bem aqui. Bem bacana ali também. Eles fazem os ursinhos aqui, ó. Fabricam os ursinhos, né? Aí, ó. Bem bacana. Vamos subindo aqui. Esse hotel, pessoal, é um hotel relativamente, vamos dizer assim, meio que novo. Eu acho que não tem... acho que não tem 5 anos esse hotel, eu acho. Pelo menos a vez que eu vim pra cá, ele era bem novo, né? Tinha acabado, acho que de inaugurar alguma coisa assim. Vocês podem ver que ele é bem novinho. Lá dentro, né? É muito bem estruturado. A parte de quartos, isso tudo aí. É muito bem estruturado, muito bem organizado também. Ele também conta com a garagem aqui, ó. Só que, não, na verdade é estacionamento rotativo, não é garagem, né? Você tem que pagar pra estacionar aqui dentro, mas... já é alguma coisa, né? Pelo menos você não fica com aquela questão de ver se acha a vaga aqui fora e tal. Paga, mas é o jeito, né? Pra quem não vem de carro, vem com transfer, vem de ônibus, tranquilo. Mas pra quem quer alugar carro aqui, ou vem com carro locado, ou vem com seu próprio carro, às vezes é um pouquinho chato ter que pagar estacionamento, né? Mas fazer o quê? E é ele aqui, pessoal, ó. Hotel muito bom, tá? Falo por experiência própria, muito bom hotel. Ele, ó. Hotel Prodigy Gramado. Tá? Aqui, ó. Bem-vindos ao Hotel Prodigy. Tá, galera? Vocês podem ver aqui. Ele tem essa parte aqui, ó. Deixa eu ver se consigo ver aqui. Ele tem essa... deixa eu descer aqui pra vocês. O saguão dele é muito bonito, tá? Muito bonito mesmo. Aí ele tem essas duas torres, ó. Vai de um lado para outra e aqui no meio fica o saguão. Ó. Então você tem toda essa área aqui, ó, de saguão. Aqui embaixo, vocês podem ver. É bem bacana. Esse é um dos hotéis, tá? É o Prodigy Gramado. Aqui. E vamos ver o outro ali. Que é um hotel muito bom também. Que se eu não me engano, é da mesma rede do Prodigy, que é o Wish Serrano. Outro hotel maravilhoso aqui
Só que eu acho que o Whistler Serrano, pelo que eu lembro, parece que é como um resort, alguma coisa assim. Mas também tem muita coisa lá dentro. Você só tem que tomar cuidado aqui. É na ladeira. Ele fica bem na ladeira. Entendeu? Então, às vezes cansa. Mas é tranquilo. E pessoal, então saindo aqui do Serra, ou do Serra Azul, saindo aqui do Pródio de Gramado, a gente tá aqui atrás, Pródio de Gramado. Vem aqui subindo mais um pouquinho na rua João Petri, né? E vamos ali para o outro, que é o Hotel Wish Serrano, tá? Essa rua daqui, ó, tem a Igreja Universal aqui também. Aqui do ladinho tem a Igreja Universal, ó. E essa rua daqui fica o Wish Serrano aqui, ó. Aí aqui na rua Ângelo Bizol, vocês podem ver. Então tá aqui, ó. Essa é a rua Ângelo Bizol, aqui. Que ali tá o entroncamento da Avenida Borges. Ali tá o entroncamento da rua Ângelo Bizol. Lá pro outro lado é a São Pedro. E aqui é a Avenida das Hortênsias. E aqui tá o Pródio, pessoal, ó. Aqui tá o Pródio de Gramado. Esse hotel aqui. Tem essa parte. Tem a outra lá que eu falei a vocês, né? Que são duas torres. E aqui a vista de Gramado. Bem bacana, né? Ali a vista. Eu gosto de pegar essas partes assim, essas ruas que ficam nessa localização mais alta assim, que é pra mostrar a vocês a vista de cima, é muito bonito. Vamos subindo aqui, ó. Aqui na lateral, isso tudo aqui é o Hotel Wish Serrano, tá? Até onde eu lembro, se eu não me engano, é do mesmo grupo do Prodigy Gramado. Eu acho que é, eu não lembro se é, mas eu acho que é. Mas é um hotel muito bom também. Claro que é um pouco mais caro, né? Mas é bom para quem quer gastar um pouquinho mais aí. Quem prefere, né? Também fica a critério, né? É como eu falo a vocês, para vir para Gramado, vocês podem gastar pouco, mais ou menos, e podem gastar muito. Depende do que você quer, depende do seu bolso, depende de tudo. Então muita gente pergunta, ah, é muito caro viajar para Gramado? Depende, porque você pode gastar pouco, médio, muito, entendeu? Então é relativo demais. Aqui está o Hotel Wish Serrano. Ele fica em frente à rua torta aqui de Gramado, né? Então aqui está a entrada do Wish Serrano, bem aqui. E aqui está a rua torta. Vou mostrar a rua torta aqui para vocês. Depois a gente vai até ali. A entrada do Serrano. O Serrano é muito grande. Muito grande, cara. É assim. É uma imensidão aí dentro do hotel. Aqui, ó. Só pra vocês entrarem, tem o esqueci agora. Portaria aqui, né? É muito grande mesmo. Aí tem um bocado de coisa aí dentro. Eu não lembro mais, mas tem um bocado de coisa dentro do Serrano. E aqui fica a rua torta. Estão fechando agora a rua, né? Para não passar mais carro. Mas de vez em quando eles abrem o acesso aqui, ó. E aqui fica a rua torta. Vocês vão ficar em frente. Se vocês quiserem o Serrano, vocês vão ficar em frente à rua torta. Aqui, ó. E se vocês lembram que eu falei a vocês lá embaixo, que aqui de cima tem uma visão bem bacana. Então você tem toda a visão do vale aqui, ó. Bem legal aí, ó. Hoje tem só acho que umas duas famílias ali tirando foto, né? Mas aí, bem legal. Vamos ali pra Wish Serrano. Olha o Prodigy lá. O Prodigy tá aqui. E a igreja tá aqui, ó. A igreja São Pedro tá aqui do ladinho. Né? Então são dois hotéis, mais dois hotéis que ficam no centro de Gramado. Aí você vai me dizer, ah, rapaz, muito caro. Pode ser. Mas se vocês, como eu já falei antes, se vocês tentarem ver uma programação, tentarem reservar com antecedência, talvez o preço não fique tão alto, entendeu? Então vale a pena ver. Às vezes o Prodigy de Gramado, o Wish Serrano, vai ficar no mesmo preço ou até um pouco mais barato, pode acontecer, digo que já aconteceu, do que outros hotéis aqui que são um pouco inferiores, entendeu? Então se você fizer uma reserva com antecedência, verificar toda essa questão com antecedência. Ah, tem vários sites também para você verificar, Booking, Trivago, esse tipo de coisa. Eles
toda a parte de hotelaria aqui, eles disponibilizam alguns quartos para esse tipo de sala. Aqui não, no Brasil todo, né? Então você vai ver aí vários locais que você quer hotel, você vai ver no site, né? Esse site de turismo, vamos dizer assim, Booking, até CVC e tudo isso. Eles disponibilizam alguns quartos, algumas coisas para algumas épocas. Então, às vezes, pode ficar até mais barato, entendeu? Ou o mesmo preço ali que os hotéis aqui no centro. Então, cara, ou mais afastado do centro também. Então, às vezes, vale muito a pena. Então, aqui, ó. Aqui também tem um residencial, ué, do ladinho aqui do East Serrano. Residencial Flat Serrano. Você pode, se não me engano, local flat aqui também. E... ou o hotel mesmo, ué. Então, tem residencial flat Serrano e Serrano Gramado Hotel. Então parece que você pode locar o flat que você quiser. E também tem o hotel, tá? Então aqui, bem-vindo ao East Serrano. Certo, pessoal? Então é isso aí, galera, ó. Mais dois hotéis para vocês que ficam no centro de Gramado. No centro mesmo, eu tô no centro. Então vocês podem vir tranquilo. Quem não quiser carro, é só vir andando sossegado aqui. Esses dois aqui, só tem um porém. Para ter acesso, tem que subir uma ladeirazinha bacana aqui. Pra descer, todo santo ajuda, né? Agora, pra subir, meu amigo. Mas é isso aí, pessoal. Espero que tenham gostado do vídeo. Se não for inscrito, já se inscreve aí. Deixa seu like, que é muito importante pra mim. Compartilhe nosso vídeo. Todo mundo que você conhece nas suas redes sociais. Um abraço a todos vocês. E até os próximos vídeos. Valeu!